aqui é Morris Albert, esses caras que gravavam música em inglês. E eu cheguei com a balada em português, que era aquele formato musical, só que em português, pela influência do Milton Nascimento, do Clube da Esquina. Então eu peguei um vazio, só tinha eu no mercado. Então fica muito fácil você ser o number one se só tem você. Agora hoje seria difícil, uma parada complicada, mesmo para qualquer um de nós, para a gente sair no mercado, a nova geração enfrenta essa dificuldade. Mas existe, é um paradoxo. Por outro lado, tem internet, facilidades muito grandes. Distribuição digital de você da música. Digitalizar e distribuir. Naquela época não tinha isso. Então, é tudo bem diferente. Mas é fascinante. Eu gosto desse assunto. Eu acho que... eu estou começando pequeno, mas acho que a gente vai terminar gigante no final. Se você for sempre com amor, fazendo com gosto, né? Gostando do que está fazendo e não visando aquela coisa imediata, né? É a longo prazo, é uma reconstrução da música. É isso que a gente está lutando para conseguir. Obrigada.